Olá, hoje nós vamos falar sobre a ausculta cardíaca. Vamos começar com o foco aórtico. Ele está no segundo espaço intercostal parasternal do lado direito. Então eu faço a ausculta, eu conto os espaços, 1, 2, o externo está aqui, parasternal, eu tenho a ausculta do foco aórtico, do lado direito. Do lado esquerdo, no segundo espaço intercostal parasternal ou justaesternal, eu tenho o foco pulmonar. No foco pulmonar, nós temos as melhores condições para análise dos desdobramentos da segunda bolha pulmonar, que pode ser tanto patológico quanto fisiológico. Nós temos também o foco aórtico acessório. Ele situa entre o terceiro e o quarto espaço intercostal esquerdo, nas proximidades do externo. Nós fazemos a ausculta dele. Deve-se estar consciente que muitas vezes o melhor local para perceber os fenômenos de origem aórtica é nesse foco. Temos também o foco tricúspide, que corresponde à base do apêndice tifoide, ligeiramente para a esquerda. Eu faço a ausculta. O foco mitral, ele situa-se no quinto espaço intercostal esquerdo, na linha hemiclavicular e corresponde ao ictus córdice ou a ponta do coração. Então, nós vamos contar 1, 2, 3, 4, 5. Estou no quinto espaço intercostal da linha hemiclavicular. Antes de iniciar a ausculta cardíaca, é indispensável localizar o ictus córdice, pois nessa área melhor serão percebidos os fenômenos estetoacústicos, como alteração de bulhas, estalidos, sopro originados de uma válvula mitral estenótica e ou insuficiente.